Vai dinossomo. Vai transi. Yeah, take him down. Nice. I can feel it, the god. Tenho 5 pokébolas, não sei se vamos conseguir. Acredita, tenho 11. Se tiver a sword, já sabes, puxou o bicho. Um bocadinho. Ele ainda tem 70 HP. Come on! Vou tentar. Captura. Go! Manda tudo agora. Come on! Stay there! Come on! Oh my god! Boss! Deves ter apanhado um Ancient Technology. Use isso para ter o Egg Incubator, está ali à direita.